siglas. É mostrar sintonia até quando separados. Juntos, numa missão, se tornam um só. Para levar a mensagem, o amor e carinho. Dividir conhecimentos e multiplicar o aprendizado. Ir, discipular e ensinar, compartilhando a palavra de Deus e levando a verdadeira paz e alegria. Participe do Projeto ID, treinamento de duplas missionárias e instrutores bíblicos. O evento será no dia 7 de março na sua cidade, a partir de 15h30. Inscrições e mais informações com o pastor de sua igreja.